Salve, salve aí galera, Rise Gamer com mais um vídeo aqui pra você. Seguinte, esse vídeo aqui é pra estar apresentando esse mod aqui, essa Scania T Edit do Rafael Alves, galera. É seguinte, vou pedir a vocês aí pra prestar bastante atenção no vídeo, no que eu vou falar, que é o seguinte: o link de download desse mod vai ser direcionado pro site, tá? Onde tá o mod lá, claro. Só que quando você for baixar lá, você vai baixar um arquivo de texto, ok? E no arquivo de texto vai estar os links de download do caminhão, tá? E também algumas informações. É bom vocês lerem tudo lá com bastante atenção para não ocorrer erro, tá bom? Aqui eu vou estar mostrando o mod para vocês aqui dentro da concessionária ali, mostrar alguns opcionais, porque são muitos opcionais. Se eu for mostrar tudo, o vídeo vai ficar muito longo. Então eu vou mostrar o máximo ali que der aí pra vocês aí, pro vídeo não ficar grande pra caramba aí, beleza? Mas peço a vocês, vai baixar o mod lá, leia o arquivo de texto, tranquilo? Porque tem várias opções lá, tem ela rebaixada, tem ela com altura normal, tem ela socada aí, tem os para-choques que você pode baixar, tem a outra Scania também, né, que é a R, né, melhor dizendo. Então galera, presta bastante atenção na hora que for ler lá para não dar erro, tranquilo? Se você ler lá certinho o arquivo de texto, você vai conseguir ativar a Scania certinho aí, beleza? Então vamos entrar aqui na concessionária, loja de caminhões Scania. Vamos dar um visitar a concessionária aqui. Já agradecendo a galera que tem acompanhado nosso canal aí, tamo junto, hein? Primeiro, ela vai ter, são duas Scania T, é a Scania T normal e a Scania T série 4, tranquilo, galera? São duas. Vou dar uma, quer ver, ó, só pra vocês terem uma ideia, olha aqui a quantidade opcional, ó. Olha isso, mano, é muito opcional, velho, tem opcional demais aqui, você tá louco. Vamos dar um confirmar aqui, vou voltar aqui no mesmo modelo que eu tô lá, eu tô com a série T normal. Vamos colocar aqui configuração de personalização, cabine, ela vai ter toda, tem essas cabines aí, ó, tá? Chassi tem 4x2, tem 4x2 rebaixado ali por igual, e aí vai indo, ó. Todos os chassis aí estão funcionando, galera. Chassis. Eu não consigo falar isso, tem jeito nenhum, velho. Tá louco. Motores aí de 230 até 730. Lembrando que eu vou tentar encontrar o link desse mod de ronco que eu tô achando aí, tá? Lembrando que ele é da oficina Steam, tá, galera? Tem as transmissões aqui. Interiores, tem um monte de interior, mano. Você tá doido, você pode escolher aí o que você achar mais top. Pintura, tem várias pinturas também, inclusive algumas personalizadas aqui, ó, umas personalizadas aí também, tem da Streamline, pega as skins aí do jogo também, muito top, dá pra você fazer as personalizações que você achar mais legal aí, beleza? Agora vamos aos opcionais. Então tá, você vindo aqui embaixo, você vai tirar, você consegue tirar esse escape aqui, tá? Aqui, ó, você virou a Scania aqui, ó, você vem aqui nesse bluezinho aqui, aqui são os tanques. Lembrando que quem conhece a Scania do RJL, que essa aqui é um reedit da Scania do RJL, sabe que quando você vai colocar os opcionais dá uma ligeira travadinha, né, galera? Mas isso é normal, mas dentro do jogo vai de boa. Tá vendo aí, tem os opcionais de tanque aí, tá? Aqui, ó, nesse aqui, ó, é o escape. Olha lá, ó, pode estar escolhendo os escapamentos que você quiser aí. É muita coisa, velho. Você tá doido, opcional demais. Aqui, ó, aqui embaixo aqui vai ser o para-choque. Tem várias opções aí. Eu normalmente uso esse aqui ou uso esse aqui, ó. Beleza? Aqui são os opcionais de farol ali. Aqui são esse DRL do Charada Filmes. Aqui é a grade pintável e a grade cromada, se você quiser aí, né? Você pode estar optando. Beleza? Aqui vai ser os PX, ó. Tem na PX aqui. Tem na realista. Olha lá, ó. Top. Aqui você vai colocar o parasol ali. Aqui sim. Aqui nesse dumzinho vai ter a opção de alguns letreiros. Você pode estar colocando aí vários que você quiser. Tem uns letreiros com o nome do Rafael. Tem letreiro de Deus. Tem letreiro ali, Deus é fiel. Aqui, ó,
os adesivos no vidro que ela tem, você pode estar escolhendo aí, tem alguns adesivos top aí que você está colocando, beleza? Olha lá, ó. Olha aí, galera, muito show, hein? Ai, meu vício, ai que delícia. Aqui são as cornetas, você pode estar escolhendo a corneta aí pra você colocar, ó, de um lado e de outro. Muito opcional, velho, você tá doido. Aqui é a luz da cabine, né, vocês viram mostrando lá fora, lá no vídeo. No jogo, melhor dizendo, você pode escolher a luz aí, ela acende ali, ó lá, ó. Então liga lá, ó, então, vamos colocar aqui a azul. Vai acender, top demais. Aqui é o interclima ali, né, o climatizador, e tem várias opções de climatizador que você pode estar colocando aí, ó. É muito, velho, tá vendo aí? Vou deixar, vou colocar esse primeiro aqui pintável ali, boa. Deixa eu ver aqui, não, isso aqui não. Aqui é os spoilers aí, ó. Você pode estar escolhendo os defletores aí que você for querer usar. Lembrando que se você escolher o último, acho que é o último, deixa eu ver, esse aqui, ó, se você escolher esse aqui, ó, o spoiler original 2, ele vai ter a opção de uma fita de LED aqui atrás, ó, tá vendo lá? Top demais, hein? Aqui vai ser a escada B cromada e a escada B preta. Ela tem a opção de PX traseiro também, a antena realista traseira, hein? Você pode estar usando, muito top. Aqui, ó, tirando aqui, beleza? Aqui, ó, ele vai ter a opção das mangueiras, né? Você pode estar colocando ali, tem algumas opções. E aqui são os tanques hidráulicos. Tem algumas opções aí também que você está usando, hein? Top. Aqui tem um filtro. Aqui a Maria, tem umas Maria aqui, ó. Você pode colocar. Pode estar escolhendo aí. A seu critério. Aqui, deixa eu ver, cobertura do chassi, tem algumas opções. Aqui é o paralama, você pode estar escolhendo ele aí. Eu deixei o cortado, mas tem algumas outras opções aí que você pode pôr. Deixa eu ver, aqui é o chassi, dá pra você escolher a cor dele. Aqui são as lanternas, tem algumas opções que você pode pôr também. Olha lá, ó, algumas lanternas aí já aparece a placa ali tudo certinho. Deixa eu ver aqui o que mais. Aqui, ó, tem essa opção aqui pintável que você pode estar colocando também, ó, cada cor do caminhão ali. Aqui também dá para você colocar pintável. Aqui vai ter a luz da cabine, já mostrei. Aqui tem o parasol, esse parasol lateral ali, sei lá, acho que é esse mesmo que fala, não sei. Tem uma opção de faixa aqui embaixo, ó. Mas é, fica mais visível durante, dentro do caminhão aí, ó. Tá vendo aí, ó? Olha lá, ó. Dá pra você tá escolhendo as faixas aí. Tem um opcional de sujeira no vidro e de vidro quebrado, que é o vidro quebrado e vidro sujo. Ali, ó, tá vendo aí, ó? Parecendo que tá, tem uma poeira ali, meio que o limpador de para-brisa passou e deixou a marca, tá ligado? Galera, é isso, tá? É o que dá pra mostrar aqui no vídeo, dá pra vocês terem uma ideia aí, é muita coisa, velho. Isso aqui também dá pra você colocar pintável, ó. Vem aqui embaixo aqui, escolhe, ó, você pôr pintável aí na cor do caminhão ali e tal. Isso aqui também dá pra você pintar o conector aqui, ó. Você pode colocar pintável ou cromado. Aí, ó. Aí quando você mudar o motor, que dá pra você mudar ali, ó. Aí se você baixar lá o arquivo da nomenclatura, aqui na frente vai aparecer aqui, Scania T, Scania T, de acordo com a motorização que você escolher aqui, ó. Scania T 440 vai aparecer aqui, entendeu? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Lembrando que o mod você vai baixar, vai vir um arquivo de texto, leia o arquivo de texto com atenção, beleza? Leia com atenção lá, para você não fazer errado.
No arquivo de texto vai vir os links da Scania certinho lá para você que tá baixando. Beleza? Eu vou estar deixando na descrição, vou ver se eu encontro o link desse ronco, lembrando que ele direciona para a oficina Steam. Esse aqui, ó. Esse ronco aqui que eu tô usando é da oficina Steam, então você tem que ter o jogo original. Eu não sei se tem ele fora da oficina Steam, eu não achei não. Se tiver, se eu encontrar, eu deixo aí pra vocês. O Bitranha do LS Mods, vou estar deixando o link na descrição também. Então tá aí, galera. Mais um mod top sendo apresentado aqui no canal Rise Gamer. Rise Gamer, valeu, tamo junto, fui!